Vamos lá. Fala galera, como é que estamos aqui para mais um vídeo falar sobre animes. Animes. E vamos falar sobre o anime Blend S agora. Um anime que eu gosto tanto, que esse lacinho do cabelo foi mantido por conta de um dos personagens. É, sim. O cabelo branco foi referência a outro personagem, mas combou com o lacinho. Estamos falando de Blend S, um anime que é um shoujo misturado com Slice of Life, misturado com bastante família, digamos assim. Porque as famílias dos personagens mal aparecem, e quem mais aparecem são os protagonistas que trabalham em uma cafeteria. Sim, é um anime focado em uma cafeteria. É um ótimo anime, gente. É uma ótima recomendação que eu dou a vocês, porque Blend S é um anime cujo o nível de enfoque da Maika, a protagonista, é tão grande, mas tão grande, que o Dino, o parceiro romântico dela, recebe tanto apreço quanto ela, fazendo com que eles tenham seu brilho. Porém, existem personagens que têm seu brilho na metade do episódio. Metade do episódio é pra Maika. Só da Maika, metade de cada episódio. Mas tem personagens que aparecem conforme a trama se desenvolve. Acho que no episódio 8 que aparece o Hideyori, ou no 9, eu não me lembro. Mas quando o Hideyori aparece, ele rouba a cena. Lá temos a Hinata, que é uma de cabelo loiro, gamer, fofinha. Temos o Koyo, que é o cozinheiro, irmão do Jinho. Acho que é irmão. Eu não lembro se era irmão. Temos também a Mafuyu, que é uma anãzinha. Tem mais de 20 anos, 26 anos na minha. Acho que tem 26 anos, acho. Lembra uma Loli. E a parte legal é que cada personagem interpreta um tipo de um personagem lá. Tipo, tem a personalidade original, que a Maika é fofinha e doce, mas quando ela interpreta o personagem, ela é assim, sombria. É um ótimo anime. Ela é pra meter medo, é a sadística do grupo. A Kaho é a tsundere. É tipo, eu não gosto disso, mas eu vou pegar assim mesmo. A Mafuyu é a Loli. Então, Nikan. Enquanto isso, nós temos a Miu. A Miu é tarada. A Miu é fucking mente atarada. Ela é escritora de romance hentai. Mano, a mina escreve hentai. A mina é viciada nisso. Ela é gostosa pra cacete também. A Miu é uma das personagens que mais combam no anime depois que o Hideyori entra. Porque ela e o Hideyori. Sim, nome da, nome, o personagem Hideyori Kanzaki, que aparece como uma das meninas, na verdade é um menino. Ele tem uma personalidade que. Ele não tem uma personalidade falsa. Ele é idol 24 horas. Um garoto de 16 anos que é tão. Pô, lembra a menina, gente. A única coisa de menino que ele tem está dentro das calças. Ou do vestido. Mas é isso. Tecnicamente o Hideyori é só isso que define ele como masculino. O resto dele é uma menininha. Fofinha. Docinha. Mas a minha favorita de todo o anime é a Maika com o cachorro. Aquele cachorro que ela compra, que ela encontra na rua. Ela encontra um cachorro na rua e o cachorro fica com a Maika. Mano, depois que combinou. O cachorro é a Maika 2, tecnicamente. O bichinho é tão legal. Ele fica no meu top de animais de animes. Do ladinho do Iggy. Aliás, gente. O anime é tão engraçado. Tem uma hora que. Pessoal, tem uma cena que envolve o Hideyori e a Maika. Não, a Maika não. Envolve o Hideyori, a Hinata. E também envolve o Koyo. É uma cena muito engraçada. Também envolve um parfait, que é um doce francês, que é muito bom. Gente, é muito engraçado esse anime. Esse anime é para você rir, gente. É um anime que você dá risada a cada segundo, gente. Não tem um porquê de negar. Esse anime é tão bom que você fica rindo. Você ri agora, ri amanhã, ri no dia seguinte, ri e você só ri. Você tem risadas a cada episódio.
é um anime que você não sabe o que acontece direito, mas não precisa de enredo. É engraçado, é divertido. E tem piadas, tipo, teve uma vez que eles colocaram no, dentro da cafeteria transformar em uma selva. Ai, nossa, a Maika se perdeu completamente, é muito bom. Ela tem o mesmo senso de direção que o Zoro, na minha opinião. Tão bom quanto. Mas ela é ótima para fazer compras, tipo um menininho, uma menininha, acho que era uma menininha. Ela iria levar os morangos, aí a Maika segurou a bandeja de morangos antes e falou: "Esses são meus morangos." Mesmo sem saber, ela usou a personalidade dela e deu muito certo, foi engraçado, gente. É muito bom Blend S. É um anime que eu recomendo para que você assista e reassista e reassista e reassista. E eu acabei de entrar no Requiem sem querer, explicando 300 vezes porque devemos assistir Blend S. Se inscrevam no canal, curtam o vídeo e compartilhem. Lembrando, passem nos nossos apoiadores e nos apoiem também com a inscrição. Adoramos saber sobre seus animes favoritos e comentem seus animes favoritos aqui embaixo. Teven, quer falar alguma coisa? Gravação. Ai, Teven. Continue assistindo o seu Free, ok? Até o próximo vídeo. Tururu.